Então, oi pessoal, hoje eu vou fazer um vídeo sobre Play-Doh. O meu primeiro Play-Doh que eu ganhei, que não tem nenhuma máquina ainda, não. Eu só tenho esse aqui, que é um pote, que ele pode ficar tanto em pé assim, ou assim. Voltando, foi o primeiro que eu ganhei, sim, claro. E ele não veio com todas essas massinhas, tá, pessoal? Tá assim, porque depois que eu comprei eu não consegui mais botar tudo que veio dentro. Aqui em cima tem alguns moldes, tá vendo? Tanto que aqui tá escrito Play-Doh. Tá. Essa segunda aqui foi a segunda que eu ganhei, tá? Eu vou fazer a caixa aqui. Ela veio com essa maquininha aqui e com esses recipientes aqui. E vem com duas massinhas. É da Hasbro, tá? Aí aqui na lateral, né? Aqui na lateral tá escrito Play-Doh. E aqui algumas coisas. Aqui tá bolinhos. Tá escrito bolinhos coloridos. Eu não sei se dá pra ver. Bolinhos coloridos. E depois tá escrito bolinhos coloridos em várias línguas. Aqui tá escrito bolinhos coloridos também em várias línguas. Aqui tem inglês. Aqui mostra como fazer. E aqui tem formatos em inglês. Então, eu vou abrir. Tá? E depois que eu abrir, eu mostro pra vocês. Então, pessoal, eu acendi a luz, deve ter ficado um pouquinho mais claro. Então, nesse pote aqui que eu mostrei desde o começo, vem tudo... Ai, só um pouquinho, vem... Tudo isso aqui que vocês estão vendo vem dentro daquele pote. Vem isto, esse rolinho, que na verdade é um pauzinho, mas eu acho que é um rolo, porque é muito bom pra ser usado como rolo. Esse aqui é um trocinho, é uma moldura, né, de fazer brigadeiro. Aqui você tem os trocinhos, ó, pra fazer o brigadeiro. E aqui o brigadeiro, né, e aqui o plásticozinho. Tem vários moldes. Tem tipo, um molde de estrela, o de bolinha, o de florzinha, o de borboleta, o de ossinho, o de pessoinha, né, de bonequinho, o de coração. Isso aqui é um pão, sei lá, alguma coisa. Esses aqui são uma tortinha, são moldes também, tá? Uma tortinha, que aí você coloca a massinha, né, e tira. Eu acho que isso aqui é um pedaço de torta, eu acho. O segundo que vem é esse, que é uma casinha de biscoito que você pode fazer, né? E frutas, morango, laranja e abacaxi. Essa aqui, eu acho que são vários pães, vários formatos de pães. Assim, assim e assim, né? Deve ser um misto ou não sei. E aqui outras formas de pão, eu não sei. Ai, peraí. Aqui vem um pratinho. Tem outro pratinho, só que tá dentro da minha caixa de loucinha. Pratinho, eu falei potinho, né, gente? É pratinho. Tá, aqui terminando esta parte, eu tenho as massinhas que veio. Veio 4 potes. A massinha marrom, desculpa. A massinha azul. A massinha amarela. Gente, se deu um rolo quando eu fui apresentar essa é porque eu não tenho editor de vídeo, mas eu pauso o vídeo, então às vezes travou ali, eu vi que travou. Tá, depois a gente apresentar tudo isso e as massinhas, vem os palitinhos. Tem um azul
escrito Play-Doh. E tem um rosa também, escrito Play-Doh, tá? Tem uma faca. E tem um negócio que eu achei muito interessante. Uma aqui estrelinha. Tá, gente? É assim por dentro. Ai! É assim por dentro, tá? Ó. Aí você, no caso, né? Eu vou explicar. Vou explicar. Você coloca a massinha aqui dentro, tanto de massinha que você quiser. Tá aqui. Tá aqui, né? Você coloca o tanto de massinha que você quiser ali dentro. E empurra, tá vendo? Por exemplo, tem massinha aqui dentro. Aí você, quando empurrar, vai sair igual churros. É muito legal. E é isso que vem no primeiro pote. Nessa caixa aqui, já vem pouca coisa. Vem este suporte e este suporte. Cada suporte se encaixa aqui dentro e cada um deles tem uma forma. O amarelo tem forma assim. O verde, sei lá, verde água tem forma de estrela. E esse forma de concha. E aqui é o trocinho escrito Play-Doh. Vem duas massinhas. Essa rosa mais claro e essa rosa mais... essa rosa. Essa verde mais clarinho também. Bem pra quando você tiver, tipo, uma viagem, não tiver trazido massinha, essas coisas. Então, no caso, é tudo que vem está aqui. Vocês também estão perguntando, cadê essas duas molduras? Eu guardei sem querer, peraí. Pronto, elas estão aqui, peguei. Aqui. Então, eu vou mostrar como é que se faz, tá? Eu também demorou um pouquinho pra mim aprender, porque, vamos crer, é um pouquinho difícil mesmo. Pra você saber como é que se encaixa os suportes e tal. O redondo fica desse jeito. O de estrela fica desse jeito. E o de conchinha fica desse jeito. Eu vou pegar, tá, gente? Eu não sei se vai dar pra ver assim. Acho que dá, não dá? Meu corpo tá um pouquinho feio. Por causa que a gente tá fazendo mudança e tal. Tá, dá pra vocês verem, eu acho, né? Aqui é a massinha, né? Tá, eu seguro. É bem simples, tá? Você pega o molde que você quer. Eu quero o de concha. Essa parte aqui você coloca dentro do suporte. Assim, ó. Você pega suas duas mãos, no caso. Ai! As tuas duas mãos, no caso. E coloca aqui dentro. Eu não consigo colocar com uma mão, então eu vou botar com duas. Ai, gente, se ficar assim, tá errado. Tem que entrar todo. Dessa forma, tem que entrar. Você pega uma das molduras, se você quiser fazer uma torta assim ou assim. Como é só... eu tô só ensinando, eu não vou fazer a torta, tá? Vamos fingir que eu fiz essa torta quadrada. Aí o segundo passo é você fazer a cor que você quiser. Eu vou pegar verde. Aí você abre o pote, só que eu vou pausar aqui, tá? Aí abre o pote. Aí você pega um pouquinho da massinha. Não precisa ser muito, tá, gente? Aí amassa assim, ó. Eu não vou fazer muito perfeitinho, mas aí quem quiser fazer perfeitinho, né, assim, passa o rolo. Tá? Não faz, quando você for amassar assim, não faz direto na torta, tá? Não faz.
Aí você pega, tá vendo por aqui, e faz assim, ó. Faz assim, até só um pouquinho. Aí depois você tem que tirar e deixar certinho ali dentro. Deixa eu catar essa sujeirinha aqui que eu tô no meu quarto. E não posso fazer sujeira, né? Aí você guarda o que sobrou. Guardei. Aqui. Aí, por exemplo, já com o meu tracinho aqui dentro, né? Já com o meu tracinho aqui dentro, eu vou botar aqui. Finge que essa aqui é a minha torta. Ai, eu não sei fazer. Aperta, faz assim, ó. Que sai. A minha ficou assim. Mas é porque a minha massinha tava toda emborolada, né? Aí você coloca no seu enfeite, na sua torta, né? Redonda quanto quadrada. É muito legal e você pode fazer vários enfeites. Então, eu não guardei ainda, tá? Mas obrigada por assistir. Tchau!